Vamos lá. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.
Desfruta da viagem. Vire à direita.
siga em frente. Siga em frente. Thank you.
Virar à esquerda. Thank you.
Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita.
Mantenha-se à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Mantenha-se à direita. Vamos nessa. Mantenha-se à direita.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Vire à direita. Saia agora.
siga em frente. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Saia agora. Pegue
siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fizemos uma boa viagem.
Boa viagem! Em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda.
esquerda. Em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabou-se. Thank you.